vocês já devem estar cansados dessa minha cara. Então eu pedi ao Thiago Ferreira, lembram dele? Campeão brasileiro de DSC, aquele campeonato que nós fomos lá no Espírito Santo, em Serra. Pois eu pedi a ele que fizesse uma desmontagem completa da Glock. Ele adora a Glock G17 dele, igual a minha. Então, vamos ver a desmontagem do Thiago. Boa tarde, pessoal. Essa aqui é uma Glock G17 geração 4, 9mm. Primeiramente, mostrar que ela está vazia, sem carregador. Sem munição na câmera. Disparo seco. Primeiramente, vamos fazer a desmontagem de primeiro escalão. Ok. Agora com a chave da Glock, vamos tirar esse primeiro pino aqui de baixo, certo? Para ele sair, você tem que sempre trabalhar o retém do ferrolho, porque ele não sai muito fácil. Você empurra com a chave, primeiro pino fora, retém do slide, agora o segundo pino. Ok? Terceiro pino aqui da casa do gatilho. Três pinos. Agora com a chave mesmo, a gente tira o lock and block, que eles chamam. E a gente já consegue puxar a seção do gatilho inteira. Deixar aqui pro lado. Bom, com isso, o nosso frame está desmontado, só faltando tirar a trava do ferrolho, né? E o retém do magazine. Preciso tirar, a não ser que tem que fazer alguma limpeza muito especial, mas a princípio não precisamos tirar, tá? Agora a segunda parte, que é o slide. Primeiro a gente vem aqui, ó, levanta o percussor. Aqui embaixo, não sei se vocês conseguem ver, tem uma pequena parte de plástico que a gente abaixa com a chave da Glock. E vamos empurrar o cover plate para baixo. Sempre segurando com o dedo, para nenhuma mola voar. Então tiramos aqui o cover plate. Já aparece para a gente aqui o percussor completo. E a molinha com o pininho, que é do extrator. Agora, aqui tem o plunger, que ele chama, que na verdade é a trava do percussor. Para o extrator sair, a gente tem que pressionar essa trava. Pressionando, o extrator cai e essa trava cai junto. Nessa trava aqui, ó, chamada de plunger, tem a mola. Essa mola aqui também sai. Deixamos de lado. E esse aqui é o extrator. Ok? Com isso, o nosso slide também está todo desmontado. Nenhuma peça mais para ser retirada. Ok, agora vamos fazer a montagem de novo. Vamos começar pelo slide. Aqui a trava do percussor já está com a molinha, ó. Botamos a molinha aqui. Devolvemos ele aqui para o seu lugar e pressionamos com a ponta do dedo. Enquanto a gente pressiona ele com a ponta do dedo, devolvemos aqui o extrator. Com isso ele já está montado. Agora a gente pega o percussor, encaixa e a mola do extrator também entra aqui. Com a própria chave da Glock a gente abaixa. Primeiro a gente pega aqui o cover plate. Ok, a gente abaixa aqui o percussor enquanto inserimos o cover plate. E abaixamos a molinha do extrator. E ele faz o clique. Está encaixado. Para a gente testar se está tudo funcionando a trava, abaixamos a trava do percussor e vemos que ele está movendo livremente. Quando soltamos o dedo, ele não pode descer. Tem que ficar bem travado. Só pode soltar
Quando a gente apertar essa trava, aí ele desce e afora. Então sabemos que essa trava está funcionando de novo. Nosso slide está montado. Agora para o frame. Devolvemos aqui o gatilho completo. Ele se encaixa aqui. Pegamos aqui o locking block. Se encaixa nessa posição. Ok. Agora vamos voltar primeiro com este pino, que é o pino aqui que segura o locking block e a trava, a molinha aqui do nosso trava do ferrolho, ok? Tem que devolver esse aqui primeiro para ele poder trabalhar com essa molinha, ele que segura essa mola. Então a gente devolve ele aqui. Com a própria chave da Glock, a gente usa o canto dela e empurra. Ele aqui ele já fica igualado, você poder ver aqui. Empurramos com a própria quina da chave, ele já se iguala. Agora colocamos aqui a trava do ferrolho, ele entra aqui nessa parte. Pronto. Seguramos para frente e agora a gente vem com o pino dela. Ele não entra de primeira, então a gente tem que trabalhar aqui essa trava para que ele possa se achar aqui e entrar. Entrou. Vamos aqui com a própria chave da Glock. E igualamos de novo o pino. Agora o pino da casa do gatilho também entra por aqui. Com a própria chave da Glock, igualamos também o lado. Agora, montagem simples, primeiro escalão. Feita de montagem e montagem da Glock.